Vamos lá. Seguro. Oi? E aí? Avô? Morra. Por que? Oba! Pelo amor de Deus. Boa. Tá aí. Passamos à frente. Estamos com todos os bombos. Preciso de reforço Bravo. Detendo em Bravo. Bravo. Ixi, vamos lá. Boa. Tô indo. Oh, droga. Em A também. Esses campos estão perdendo.
Ainda bem. Nossa, sempre tem um cara ali em cima. Tô protegendo esse aqui, mano. Já matei quatro. Tô vendo o A aqui. Vi mó só, quase não vi, tô jogando. Morri agora. Ah, eu morri. Aí, sim. Tem ninguém. Toma, matei um aqui. Morri. E eles estão com helicóptero. Alô. Bosta, os caras estão sempre em cima. Tô tomando ar. Fudeu. Estão indo atrás de mim. Joga. Estou pegando alvo. Estou pegando o alvo, indo para lá. Caralho, mano, um bom aqui. Tem gente no BB. Então bora. E alfa, vai deixar sem ninguém? Ficar em C aqui. Bora pra B. E gente, no telhado na B. Ixi, tá embaixo. Caralho, eu vi os dois aqui no ar, mano. Sozinho. Essa porra, hein? Vou tentar pegar o ar. Cara, virei. Tô pegando o ar. Bebe. Caralho, tudo não sei. Que bosta. Vamos pegar B. É mesmo.
Ganhamos! Aí, vocês são o futuro do Brasil, ok? Foi boa. Vocês perderam, nós ganhamos, porque nós somos aqui o futuro do Brasil, ok?